ouviu assim. Valeu mesmo, Walt. Será que não quer lutar contra mim de novo? É claro! Quando você quiser! Esse é o Walt que eu conheço. Inacreditável, esse garoto admite que não tinha estratégia. Olha, não dá pra engolir essa. Sério mesmo. Daqui a pouco é sua vez, né? É, eu sei. Chukurenai! É melhor assistir a minha próxima partida, bem de perto. Quem está pronto para uma batalha do grupo BBBB? O primeiro competidor a se classificar para a quarta rodada é Haruto Aota. É nóis! Deem uma boa olhada no próximo campeão do torneio digital, galera! E o próximo competidor favorito para vencer esse torneio, Okiya Murasaki! É difícil não ter inveja dele depois que chegou até aqui sem dar um único ponto para os seus adversários. O resultado aqui é óbvio, mas seria ótimo se você me deixar treinar com você um pouco. Quem você pensa que é?